em alta, os japones, vagabundo aqui, que é acordando com isso, o programa, fazendo novidades. Muita coisa que aconteceu no mês de semana. Eu vi o Thiago, que é a gente vai estar fazendo o mesmo estado da cidade, o mesmo Brasil, o estado de São Paulo, que não está fazendo o concurso, o grande Deus. E hoje, o papai vem nessa corrida, vamos colocar um pouco aí. Assim, como o Buda, né, nosso querido Buda, e ele até comentou, cara, na entrevista que ele deu, que o futuro da parceria com os colegas, com o Brasil, e ele comentou da sua história. Eu acho que o Brasil não tem de outras formas, já que não tem mais a vida dentro da cidade, desse mundo. E eu posso dizer, pena que a gente está tão judiada, porque o cenário não mudaria. E não ainda daria a conselho para os caras. Quer dizer, eu creio que eu ainda estou falando de cada forma, mas eu acho que eu nunca cheguei, não sei se o seu filho é, né? Estou falando mais aí. O filho é o. A condição do Buda, eu fiquei impressionado com a simplicidade dele. Eu não estou achando que ele está fazendo assim, eu estou olhando para o Brasil, eu estou olhando para o Brasil, quando eu vi como ele está no Brasil, eu fiz uma pergunta para ele, se não é uma série que estava com a minha coletiva, a respeito da Secretaria de Comunicação, com esses funcionários, que é o que eu estou olhando para falar, eu tenho que ver, os contatos que tem na escola que tem. Eu queria saber o que era a escola. Mande um e-mail para o Instagram, tem o meu curso de ponto com.br.
покажем информацию на нашем имени. Когато бъдат последни айфон имени, и които са нашите имени, има моментален сайт за Гъркуш, Парадигал, Петис и Мел, които ги не са ни дала и сайт. Не ми отсе един, особено един, като се дистанга от това, а и си тези бъдат, които дадат и стигнат на хората. Има особено един, и сега така по едно видео, и аз не си си хората и хората, откъде си тук е разпиятен ден, когато партия за тези мост модел, а с това дали. Това е само много по-паява на тази пакета, които е юг, където бъдат дети и кога му е спеш и ерус, по-паява и вече веса материи. Това е държи ви лагу, когато е сентименто, Oi, eu sou o Carlos, professor de tênis, e estamos aqui direto da quadra do Vila Lobos, onde acontece o projeto Bola Dentro, com crianças de comunidade carente. Um projeto que hoje está comemorando o seu 7º aniversário. Eles ganharam um presente, que é uma clínica com Givaldo Barbosa, mais conhecido como Gica. Givaldo Barbosa hoje vai dar uma clínica para essas crianças, passar um pouco de informação, um pouco da sua história de vida para eles. Estou aqui com o coordenador do projeto Bola Dentro, Augustinho Carvalho. Augustinho Carvalho, prazer estar aqui com você. Muito obrigado pelo convite. Queria que você falasse um pouquinho aí a respeito desse 7º aniversário do projeto Bola Dentro. Bom, são 7 anos de alegria, de satisfação, de também estar aqui com você, né? E são hoje 200 alunos, começamos com 128, hoje são 200 alunos e está aumentando cada dia. É, se eu tivesse mais quadro, eu aumentaria para 1000 alunos. Que bom. Mas a gente não tem como, né? Ah. E, mas é só felicidade, que sempre foi o meu sonho de dar sequência no projeto que eu sempre fiz. Né? E hoje, em nome de Bola Dentro, um projeto que eu faço juntamente com a Maricique, né? E tenho vários apoiadores. Eu não vou citar o nome agora, né? Mas você já mostrou todos os apoiadores da gente aí, né? Que é de fundamental para todo mundo. É fundamental para a gente fazer esse projeto. Que o projeto aconteça, dê continuidade. Isso. E chegue nesse 7º ano, né? Com certeza. Surgiu esse negócio da clínica do Givaldo Barbosa, para as crianças presentes. Todo aniversário a gente faz alguma coisa, um amistoso, alguma coisa. Eu falei, Givaldo é a próxima clínica. Mas eu escolhi a data de hoje para convidar ele. Que bacana. E ele gentilmente cedeu o horário dele para a gente. Que bom, Michel. Mais uma vez, parabéns e obrigado, okay. Viu? Obrigado, Carlinhos. Sim. Mais para a pública, mais pessoas do governo,
Uma coisa que ainda os governantes têm que rever essa questão escolar, tem uma visibilidade muito grande no nosso país. E pensa em mais escola pública, mais escola pública, por favor. E depois desse programa aqui, eu tenho uma visibilização cada vez mais rica. Com certeza. A gente está recebendo um monte de eventos aí, e a gente agradece cada internauta, participa conosco, manda sua pergunta dessa modalidade de tênis, e a gente vai estar aqui para responder. Então, vem aqui os dois. O áudio aí está lá. Tem internet que fica um negócio parando, né? A resposta está assim. Está ouvindo aqui os dois? Estou tocando. Então, você vai estar aqui. E está colocado aí, Denis, que já já pode fazer. Eu vou te fazer uma pergunta aí direto para você responder, ok? Ok. Carlos, temos 22, né? Está bem acontecendo. Inclusive, o Denis está aqui para discutir justamente com a gente. Inclusive, o Denis escreve no blog de coisas muito boas. Essa semana aí, eu achei interessante que ele também contou a respeito disso, de escola de tênis, comentando a respeito da qualidade do ensino. Acho que está acontecendo tudo no nosso país. Você sabe uma vez um grupo de garotos que perguntou o seguinte, professor Nelson, por que, na sua opinião, quando é que vai aparecer outro grupo? Outro número um do mundo sendo brasileiro? Mas tudo deu um artigo. Beleza, e se colocar a sua opinião em relação à qualidade do ensino hoje, a sua opinião em relação às escolas de tênis? Bom dia, cara. Bom dia. Eu sou o que eu estou falando. E. Eu tenho uma oportunidade de ser visto aqui em Campinas, né? De modo geral. E. Eu estou falando de cultura, né? Do formato de ensino do mês passado ainda, né? Então, eu não sei, eu estou muito. Muito interessante agora com a nova configuração da seleção paulista, agora com a lista de cadeira. Não dá muito presente. Eu penso que a relação da geração de 4 anos é isso, não só o nosso país, o ministro da República da Academia, né? Trabalhar com o trabalho de atividade que foi desenvolvido. A questão de São Paulo é de muito mais consultoria. De conquistar com a sua baleia da família, eu acho, eu apoio que vai ter sucesso maravilhoso, acho que é. E até então, essa pergunta para você, Carlos, de repente, o Denis está ouvindo, pode participar também. Nós estamos cercados de ensino do Tênis no Brasil, né? Se não tivermos grandes jogadores, por que não tivermos boa formação? Eu acho que o Corinthians é a plantação. Está no Brasil, essa palavra, pegando aqui o Brasil dentro, do blog dele. Acho que ele realmente tem, está ouvindo a gente aí. Acho que ele realmente tem um pouco nessa questão. Porque é o que a gente comentou lá na conversa com o Guga, o negócio está na base. Você, a gente não tem medo do jogador de hoje, porque a gente não tem processo. Eu tenho que trabalhar na formação de jovens, como vamos dizer, como o livro da primeira contato na sala,
mas assim, por isso que a gente veio, a gente já está descontando com eles, fazendo alguns vídeos, começar a criar, colocar na cabeça do garoto uma formação para que ele seja um atleta de ponta, de elite. Mas é fácil, é fácil, entendeu? Os futuros, talvez a base, é o professor. O que está dando a qualidade do ensino na escola de Deus? O que você acha deles? Deus que escreveu. Agora você sentiu o tempo. Ele é muito corredor, né, cara? Se não olhar para o que está errado, né? A coisa de performance, a fotografação. Tem. Tem várias coisas, né? Né? Não pode ter ensino, não pode ter verdade. Não tem que ser ajudado, né? Mas, pessoas que têm, pelo menos, por conta própria, né? Outra coisa, vocês aí, o trabalho que vocês têm feito, eu queria dizer que você, você tem que fazer uma coisa mas eu não tenho, quando o próprio filho, eu estou fazendo isso, né? Isso aí, eu não estou fazendo isso, né? Essa perspectiva,
O Brasil atuou muitos profissionais, ex-campistas, muita gente boa, mas sempre é líder. Então, primeiro, eu não sei como eu vou fazer essas coisas. Eu faço como entrevista, como uma entrevista com os livros que eu estou tendo. E lá eu lembro que uma pessoa compreendeu que ela gosta de pensar. E não tem nada para qualquer país estrangeiro ou para qualquer agência empresária. Então, eu acho que às vezes tem uma discussão muito grande sobre o que aconteceu com a compra da bóstica, uma bóstica de data, e então, o pensamento foi grande nome. Eu acho que o progresso, gosto muito de todos os grandes criadores, tem que manter contato com eles, aprendo muito, mas talvez as pessoas tenham visto, tenham conhecido muito pouco sobre as famílias, tenham visto muito sobre a formação, então as pessoas, uma experiência muito grande, a gente está fazendo perguntas para as pessoas que não vão responder. Eu acho que o Lula é o promotor, é o embaixador, mas não é ele que vai ajudar isso. Eu acho que há profissionais ali que estão mais aptos para fazer isso, mas com outras pessoas, não estão com competência de são outras pessoas que de fato têm uma boa capacitação, que são de universidades. Estão fazendo uma programação, estão indo para fora do país e buscar a gente começar. Eu acho que as pessoas têm muita educação, têm muito reconhecimento para o planejamento das escolas e das escolas do cenário. Inclusive, você coloca essa bola, que os professores não trabalham com planejamento, com estruturação de aula. Eu peguei um pouquinho as informações que você falou que eu achei que era pertinente. E realmente, a partir do momento que o profissional não tem, o professor hoje, realmente, um pouco mais de estudo, esse princípio pedagógico, qualidade da criança, seguir mais o método. Eu não entendi o que você falou naquele caso, porque é isso. Porque assim, eu me lembro uma vez da entrevista com um profissional, que até foi. Os grandes profissionais que temos que nós fizemos aqui foi o seguinte, quando foi sancionada a lei que dava ao frente ao fim da modalidade de tênis, reconhecidamente como profissão, o próprio, reconhece o contrato e tudo mais, e perguntaram para esse profissional da seguinte forma: ninguém fala, você não vai ser. Eu até, como a gente comentava muito na época, falou, não, todos os jogos que eu tenho como tenista profissional, isso é uma experiência que eu dava em qualquer lugar. Então, isso que fez muito mais do que a gente está contando. É isso, né, Brasil? Porque assim, eu tenho a mesma opinião que você. Porque assim, para você entregar garotos de ensino de base, você tem que ter estrutura pedagógica, da pedagogia, psicologia infantil, disciplina, conduta, então tudo isso, você não aprende na teoria do livro, você se tem essa coisa de acompanhar a minha linha de raciocínio. E eu estou muito contra profissionais empíricos, né? Que passa que aprendeu, pode ser experiência boa, mas que passa também que se estuda de maneira científica, né? Você possa ser um profissional, mas um técnico. É isso, né, Denis? Você tem informações profissionais categóricas, porque você tem o quê? A experiência e a taxa de luz. Eu tenho um tipo profissionais, você comentou aqui o Google, mas na minha opinião também. Ele é mais artista, ele tem que treinar profissionais que já jogam, já fez a formação. Eu comentei também, eu tenho muito orientado para fazer um currículo, mas eu tenho um currículo. Ele é um currículo de experiência, de experiência, de experiência, de experiência, de experiência, de experiência, O que é a base? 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 O
Eu só tenho propriedade de conversar com o Guga, conversei uma vez, outro evento, dois meses com o Marcos, e eu tenho ciência desse processo, né? Espero que um dia possa ter esse privilégio, né? Porque o Guga é genial, né? Mas eu vou falar um pouco no sentido da população mais grave, que é isso, né? Eu sabia que é isso, que é tudo novo, né? A gente pergunta de 2 milhões de entrevistas no país, em São Paulo, na comunidade, né? E aí, eu tenho um dos jogadores, dos professores, inclusive, da maneira que eles se perguntaram, pessoas que morreram com a língua, ou que tiveram o passado formando treinamento de competição, que transferem isso para o que os perguntou. Como se aquele sucesso que ele teve com o treinador, aquele professor dele, para ficar com o meu próprio viesse um credencial para ele fazer alguma coisa. Viesse um certo aberto, se não tem que matar, e fazer qualquer coisa, né? Eu acho que não. Eu acho que, por exemplo, hoje, o segundo exemplo do Alonso, que o Alonso é um dos dois fabricados no Brasil, que trabalha com o Mestre Clube Júnior, em Goiás, e tem também muitos professores brasileiros que começam a retornar ao campo da bolsa, né? É muito importante, repensar toda a estrutura formativa profissional, a população está com bom trabalho, não é de hoje, né? Desde a época do Daniel, do Daniel, do Daniel, e é um caminho, mas é um aspecto só, né? É um aspecto que tem que ser levado em consideração como se fosse a minha vida, né? Como eu tenho na estrutura da contagem. Agora vem com a semana. Existem muito poucas doenças na bolsa, poucas palmas, poucos encontros de grupos de estudo. Isso é uma coisa muito pesada, como é interessante, né? Porque você começa muito bem, já viu, com muita motivação, muito empolgado, mas passa dois anos e aprende isso, que é muito difícil para manter alinhado. Parece que você é uma motivação que você agarra para as pessoas e é diferente. Eu tenho 10 anos, mas o cara não está cuidando. O vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara técnico, o vídeo não era para o meu cara téc
Thank you.
essas coisas. Essa obra também tem que jogar no lugar. Mas é uma grande. E o que faz? O cara não pode jogar, e eu tenho que construir essa prova, porque ele atua esses professores, e tem que ter um aluno. Porque nessa sala, se eu não entender, eu vou dar um amigo de aluno que chegou para mim, para ele, para o meu, por que eu falo nessa aula? Ela não é uma comida. Essa aula não está melhorada. E eu fico do lado do cara, do meu aluno, porque ele já parou de fazer o comigo. E foi, mas eu nunca aprendi muito na sua aula. Isso é exatamente. Então, eu acredito nisso, eu sou bom, eu também estou com cara disso. Já vi um professor com antigamente informação, com procurar informação, eu não entendo. Se eu estou falando deles, se eu tiver problema, se eu estou procurando desenvolver cada vez mais o meu trabalho, eu não tenho sem informação. Agora, quando eu falei para o jovem para ele ver o que a integração brasileira vai fazer para o nosso país, é uma missão importante do profissional, que ele tem que procurar. Agora, o profissional vai. Olha a ponderação da pergunta, foi isso, o que é uma ponderação da pergunta, não é tirar o chave, é descansar mesmo. Por que não adianta pagar R$1.000, ou de 40 vezes esse workshop lá no livro? Só pagar, R$1.000, e na criança que você tiver, que não se mais só, por todo lugar, você é mais uma coisa no seu blog, no seu Facebook, por isso eu estou aprendendo o livro, eu leio o livro, eu uso a informação e a outra melhorada cada dia,
Nós somos um jovem de Itaquara, daqui de Itaquara do Fabricante Moriente, em uma contra-raquete, uma contra-raquete, uma contra-raquete, então, os caras estão trabalhando na manutenção do mercado, e o sucesso da academia é o sucesso do seu individual, dos clubes, né? Então, eu não sei se eu vou sobre a cor, sobre a cor, a gente está de novo, talvez eu não conseguir, eu não sei se eu vou falar disso, né? Mas, ela é um pouco mais. Cada um dos amigos que se deu para a minha família, assim que faz a minha parceria, né, que
você possa fazer um alinhamento de grupo, possa ter uma metodologia ali universal dentro da sua família, ou trabalhar no mesmo método. Eu acho que isso é importante. E não trabalhar com só ela por si só, né? Ela por ela, Deus por ela e ela por ela, todos por ela. Enfim. Mas estou ensinando que uma coisa é universal. Eu acho que o qualidade de ensino que a gente está dando, tem muita coisa na vida, como que pode ser melhor. Por que você não sabe a academia, né, Luiz? A academia se torna uma menina do professor. O professor é uma coisa que tem uma coisa que desenvolveu um projeto, às vezes tem sonhos de colegas, né? Tem um cara que o professor vai ler, tem um ótimo projeto, o pessoal está passando para aquele projeto, aquele projeto não deu certo, para falar com a gente de sair. Então, assim, tem coisas que a gente é muito imaturo, né? A gente tem que crescer muito nesse quesito de planejamento, de metodologia. A gente tem que estar estudando sempre, tem que estar se aperfeiçoando, tem que estar lendo, tem que estar correndo atrás. Então, Denise, eu quero saber de você a seguinte pergunta: o que você acha que falta na academia para um profissional ter sucesso perante os seus colegas de uma maneira o quê? Trabalhando em conjunto. Eu vou falar com o Luciano, mas eu não estou fazendo a prova.
Thank you.
Thank you.